Um dia, numa viagem aos Açores, aterrei em Ponta Delgada e lembrei-me logo de me sentar no mesmo banco onde tantas vezes sentava Antero de Quental a meditar. Só que, no dia 11 de 1891, foi-lhe fatal. Pegou no revólver que trazia consigo e disparou dois tiros, cerca das 20h. Atirou, estando sentado num banco de jardim, agora assinalado por uma âncora com a palavra Esperança, junto ao convento de Nossa Senhora da Esperança, no campo de São Francisco. A última carta que se conhece de Antero de Quental é datada de 29 de agosto de 1891. Uma carta marcada pela angústia e pelo desespero, onde é manifesta a depressão. Esse seu estado de espírito repete-se intermitentemente ao longo dos últimos 30 anos. Portador de distúrbio bipolar, nesse momento o seu estado de depressão era permanente, depressão que o levou ao suicídio. Atente-se nos dois tercetos retirados do soneto O Palácio da Ventura, onde é visível o clamor e o peso de um homem amargurado. Com grandes golpes, bato à porta e brado. Eu sou o vagabundo, o deserdado. Abri-vos portas de ouro ante meus ais. Abrem-se as portas de ouro com fragor. Mas dentro encontro só, cheio de dor, silêncio e escuridão. Nada mais. Afinal, quem morreu? Morreu um homem doente, derrotado e destruído, ou um filósofo inacabado, ou um místico? Talvez um místico. Diz o grande amigo Oliveira Martins a seu respeito: este homem, fundamentalmente bom, se tivesse vivido no século VI ou no século XIII, seria um dos companheiros de São Bento ou de São Francisco de Assis. No século XIX, é um excêntrico. E essa de Queiroz acrescenta: um gênio que era um santo. Ouçamos este soneto. Na mão de Deus, soneto de caráter premonitório. Na mão de Deus, na sua mão direita. Descansou afinal meu coração. Do palácio encantado da ilusão, desci passo a passo a escada estreita. Como as flores mortais com que se enfeita a ignorância infantil, despojo vão. Depois do ideal e da paixão, a forma transitória e imperfeita. Como criança, em lôbrega jornada, que a mãe leva ao colo agasalhada e atravessa, sorrindo vagamente, selvas, mares, areias do deserto, dorme o teu sono, coração liberto, dorme na mão de Deus e
eternamente.